Fran, vem, vem correndo, vem. Que ó, isso? o velho sem rosto tá aqui na frente. Como assim tá aqui na frente? Tá aqui na frente, Fran. Aqui na nossa casa? Aqui. Aqui no terreno, Fran. Meu Deus, olha ali, olha ali. Olha, ele tá ali. Tá na frente do carro, Fran. O que que ele tá fazendo? Ele tá entrando no carro. Ele tá entrando no carro pra quê? Não sei, eu deixei a chave dentro. E o que que ele vai fazer? Ele tá ligando. Ele tá ligando. Ele tá ligando o carro. Ele vai pegar nosso carro, mão. Ô, Fran, isso aí já tá abusando, Fran. Ele tá, aí ele tá roubando o carro. Não, ele tá levando o carro. Que é? Ele tá indo embora, Fran. Mamão, ele tá levando o carro, mamão. Ele tá levando o carro. E aí? Vamos lá, vamos lá. Ele vai pra onde, Fran? Não sei, vamos ver. Vamos ver, mamão. Meu Deus. Pô, isso é roubo, Fran, não pode. Vamos, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos lá. Lá pra onde, Fran? Ué, ele roubou o nosso carro. Não, a gente, ele deve ter ido lá pra casa dele. A gente vai lá e pega o carro de volta. Que história é essa de pegar o nosso carro, mamão? Agora já tá passando dos limites, né? Isso Mas não é a rua não tem saída. Ué, então o carro só pode estar lá, né? Vai subir pela ladeira ou vamos subir pela escadinha? Vamos subir, eu não sei. Vamos pela escadinha? Vamos pela escada, porque ele deve estar achando que a gente vai pela ladeira e deve estar vigiando a gente, né? Mamau, não sei. Ele levou o nosso carro. Vamos correndo, mamau. Gente, tá chovendo. Mas não tem saída. E se ele der a volta, ele vai passar pela gente, a gente não vai ver. Vamos, mamau, deixa de conversa. Pô, tá uma chuva, não queria ir lá. Ué, mas agora não, Fran. Vai perder o carro, mamau. Tá doido? Olha o tamanho da ladeira. Poxa, Fran. Chuviscando. Pior que tá caindo um temporal hoje o dia inteiro, né? Ai, poxa. Ainda bem que antes, agora deu uma estiada. Ele tava só assustando a gente. Mas agora ele roubou o carro, ele foi muito longe. E a gente ia pegar o... Falar o nome. Eu ia pegar o... Nem deu tempo. Nem deu tempo de nada. Olha, eu tava olhando, ele tava no terreno ali, bem na frente. Fazendo o quê? Ele tava já do lado do carro? Não, tava na frente parado. Aí eu peguei a câmera, te chamei. A gente foi... Ai, tô cansada. Aí ele já tava do lado do carro. Eu acho que ele tava me vigiando. Eu fui no mercado. Deixei o... A chave no carro. Mamau. Eu sempre deixo, Fran. Oh, mamau. Não tá ninguém, não. Olha só, mostra. Que troço alto. É muita escada. É muita escada, gente. Ainda tem a ladeira. É muito difícil pra subir isso a pé. Quase ninguém faz isso. A gente podia ir de carro. Ah, mamão. Por que você não pensou nisso antes, hein? Agora já tá no meio. Aí, calma aí. Ai, tô cansada. Vambora. Vambora. Será que ele vai sumir com o nosso carro? Nem fala isso, mamão. Meu Deus, que doideira. A rua não tem saída. Ai, era ele mesmo, né? Ué, só pode ser. E aí, ai, ele pode dar a volta e ir embora. E a gente não vai saber. Ai, e agora? Vai indo, mamãe. Vambora. Vai indo. Vai indo que eu tô cansada. Vambora. Ó, a gente chega ali na rua, ele não passa mais da gente. E não desceu. Vambora que a gente recupera. Ninguém pode fazer isso, muita falta de respeito, né? Aí eu vou na delegacia, eu falo o quê? Que um velho sem rosto roubou meu carro, vão rir da minha cara. É, muito abuso. Ai. Falar o quê? Ah, que um velho sem rosto, que eu não sei o nome. Ai, deixa eu descansar também. Que eu não sei o nome, fica me perseguindo. Ai, meu fica me perseguindo e roubou meu carro. O delegado vai rir da minha cara. Gente, vai falar o quê? Eu não acredito que a gente vai ter que... que subir isso tudo a pé. Hein, mamão? Ah. Vamos devagar, mamão.
A ladeira é muito grande. A gente sobe, mas mais devagar, né? Um frio desse. E não chovendo. Pensando que esse velho... Não tem tempo ruim pra eles, né? Pras meninas. E nem pra esse velho, né? É. Chovendo, caindo mal temporal. Agora que deu uma enxadinha, está começando a pingar de novo. Olha o meu óculos. Ai. E eles estão aprontando. Será que Morgana? E aquela terceira menina misteriosa no mal? Esquisita, né? Mas agora também não é hora de falar disso. Quieta, parada. De cabelo roxo. De cabelo roxo. Ai, isso foi uma armadilha. Vamos descer? E se ele pegou o carro? Pra gente subir. Pra atrair a gente. Porque sabia que a gente ia vir atrás dele aqui. E aí? E aí, eu não sei. Mas a gente já subiu tudo, tá no finalzinho. Ué, mas isso é isso mesmo que ele queria? Quer ficar aqui enquanto eu vou lá? Não, vou com você. Não vou te deixar sozinho, mamãe. Poxa. A gente tá junto nessa. Velho. Eu tô vendo muito um carro. Estranho. Tô vendo também. Mas não é nosso, é? Não, do vizinho. Não, tem dois. Tem dois carros ali, Fran. Calma aí. É o nosso. Nosso carro. É, achamos, é o nosso. Gente. Achamos. Esquisito. Tá ali, Fran. Será que ele deixou a chave? Ou ele levou a chave embora? Olha, a chave? Eu não sei. Eu sei que o carro tá ali. Isso é que importa, né, mamãe? É. Bem na entrada aqui. Ai. Da subida dele. Que não dá pra subir mais, senão ele subia. Ai, que bom. Ai, conseguimos, gente. Ah. Nem sinal de velho. Não. O nosso carro. Vê se tá. Aqui. Meu Deus, tá aberto. Aberto. Vamos entrar. Vamos. Fran, tá com a chave. Fran, a chave tá aqui. Que bom. Eu acho que ele só queria vir pra casa. E não subir a ladeira com chuva, será? Menos mal, né? E, gente, poxa. A gente ia fazer um vídeo falando os nomes, todos os nomes que vocês sugeriram. Mas fomos surpreendidos por essa... Por essa... Armadilha do velho. Armadilha do velho. Sem rosto, e aí os planos mudaram, né? A gente deixa pro outro dia. Chovendo a gente também vídeo. Não vinha. É, e tá chovendo muito. É, vamos deixar para outro dia, então, o vídeo dos nomes. Vocês podem continuar comentando nomes aqui. Fiquei cansada de verdade. Então foi isso, gente. Deixa muito like nesse vídeo, porque foi cansativo. Fiquem com Deus, um beijo. Tchau. Vamos sair daqui, amor? Vambora. Se doido apareça, vê se tira a chave do carro agora, né? Tá.